はね、エオチアモ。じゃあ最後皆さんも言ってみてください。せーの、エオチアモ。ありがとうございます。俺も。それでは次の曲いきたいと思います。ゆらいじめてるんですよ。そうです、遊んでるだけですよ。遊んでるって言ってますが、ね、いじめですよ、あれ。楽しいで遊ぶな。そうですね、YouTube チャンネルを見れば証拠が載ってありますので、ぜひ見てください。見てください。はい。Eu sou a Shiori, tenho 16 anos e hoje estou muito feliz de estar aqui com vocês! Oi, gente! Meu nome é Sayuri, eu gosto muito de música pop, eu sou a líder de dança, muito prazer em conhecer vocês! Oi, gente! Meu nome é Yukari, tenho 14 anos e gosto muito de cantar! Oh, Timo, my Timo.